Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Galera, pastor é executado enquanto orava. Falou de vida de crimes numa ministração anterior. Em maio, ele pregou numa igreja em que o pastor Paulo Marcelo, candidato a vereador de São Paulo, também ministrou. Um pastor evangélico foi morto no último domingo, enquanto orava de joelhos, na Igreja Assembleia de Deus Voz do Calvário, na cidade de Águas Claras, no Distrito Federal. Segundo a polícia, o pastor identificado como Francisco Antônio dos Santos, de 35 anos, era foragido da justiça por supostamente ter participado de um homicídio. Enquanto estava de joelhos, orando no culto da manhã, um homem entrou no templo e desferiu 5 tiros nas costas do pastor, que morreu na hora. Em maio do corrente ano, o pastor pregou numa igreja em que o pastor Paulo Marcelo, candidato a vereador apoiado por Marco Feliciano no estado de São Paulo, na cidade de São Paulo, também estava ministrando. Durante a ministração, ele diz: "Fui árvore verde por muito tempo, latrocida, homicida, pistoleiro e assaltante. Cheirava 30 gramas de cocaína por dia e andava com uma .40 na cintura. Quando fui para a igreja e dobrei os joelhos naquele altar, eu disse: Senhor, muda a minha história", disse o pastor em sua ministração. Ao saber da morte do pastor Francisco, o pastor Paulo Marcelo lamentou a tragédia. Shalom, galera! Fica de olho no canal que logo logo a gente está voltando com mais notícias do mundo gospel, religioso e notícias de relevância para o momento. Tchau, tchau!